Aí, ó, a equipe humorista da Formiga aí, ó. Comendo na casa da Dona Maria aqui. A gente tá fazendo lanche aqui. A gente tá querendo gravar hoje, fazer uma gravação básica. Dona Maria tá ali dentro ali. Ó, tá aqui o Giovanni, tá dando uma risada aqui, ó. Aí. Aí. Daqui a pouco talvez a gente vai começar a gravar hoje. Maria trouxe gente para nossa fogueira. Tomara que Dona Maria não traz ninguém aqui. Tomara mesmo, porque essa aglomeração toda aí, coronavírus, trazer ninguém pra cá não. Eu espero que ela não traz mesmo. Não pode não. Vou chamar ela pra ver se ela convidou alguém aqui. Dona Maria! Ó, Dona Maria não tá aí não. Daniela. Será que Dona Maria não vem, não ouviu a gente chamar? Vou chamar outra vez pra ver se ela tem. Dona Maria! Ei! Por favor, que deve ter Eu aqui! Quem me chama? A senhora convidou alguém pra vir pra aqui? Pra Não convidei ninguém. Vai ser não foi não, viu? Não convidei ninguém mesmo. Não convidei ninguém, é nós mesmos. Ah, tomara que seja nós mesmo. É nós mesmos. Tomara. É nós mesmos. Deus lhe ajuda, tomara mesmo. É nós mesmos, mais ninguém. Né, Daniela? Com certeza, Não Daniele. vai convidar Não ninguém chama ninguém mesmo, é nós mesmos. É nós mesmos. É nós mesmos. Só aqui. nós nosso milho aqui de boa. É isso aí, é só um milhinho pra comer. Deixa eu virar o milho aqui. Aê, mas Tá não queimar. Tá certo. Se deixar queimar, masga. Se gostando desse milho aí, viu? Tá certo. Eu vou aqui de ligação das coisas aqui e já venho, viu? Lá vou aqui ligeiro. Tá bom, Dona Maria. Ó, Dona Maria não tá mentindo, que ela não gostou, mas ela não tá mentindo. Mas eu acho que Dona Maria tá fazendo uma fogueira ali. Tá comemorando alguma coisa. Aqui eu tô vendo lá, ó. Eu acho que eu vou lá, mas não pode ter aglomeração. Rapaz, será que? Mas hoje é São João. Hoje é São João. Eu vou lá sim. Vou lá. Vou tocar essas bombas aqui. Chega lá na fogueira, vou lá mentir. Fogueira, rapaz, agora. Epa, boa tarde. Boa tarde. Opa. Se pra cá que ele me convidou mesmo aqui. Rapaz, ninguém me convidou não. Falaram que não podia. A aglomeração, vi ninguém aqui na feira dos outros. Eu tava- fazer aglomeração. Eu tava passando ali no caminho e vi essa fogueira aqui, bonita. Tá ali, vi essa fogueira bonita, tá com as bombas ali que eu comprei ali. Que eu comprei passando no meio do caminho ali, vi essas bombas, eu comprei, falei, de longe eu vi essa fogueira, falei, vou lá. Não, ninguém Falei, vou lá na convidou. casa da Dona Maria, de longe eu avistei essa fogueira lá na casa da Dona Maria, vou tocar uns fogos aqui agora. Oxe, vou tocar aqui agora, vou tocar uns fogos aqui. Dona Maria não me convidou. Toque sua bomba em casa. E vocês como é que vai? Tá todo mundo bem, graças a Deus? Tá todo mundo bem, mas não era pra o senhor vir, não. Não Não, é não. eu não ia vir não, mas eu passei no meio do caminho, cheguei e vi a fogueira. Deixa eu falar, chegou de intruso. Ó, Chegou de intruso que não pode. eu sei que não pode ter aglomeração, mas é época de São João. Oxe, vou tocar Eita, rapaz, Toque seu foguete, Vou seu tocar uma negócio bomba aí, aqui. casca fora. Olha, cadê, rapaz? O trem. Opa, cadê? Agora o senhor tá cego, o senhor tem que pegar aí o negócio aí. Oxe, eu vou tocar, fogo já aí. vou tocar um Oxe. foguetezinho. Opa, Ô, rapaz, o senhor é teimoso. Ele falei o quê pro senhor não tocar a bomba aqui? viva São João! Mas o senhor é teimoso mesmo. Outro. O senhor é teimoso. Mas tu não é meu filho. Eu falei com o senhor pra não tocar aqui. Viva São João! Falta de educação. Falta de educação, o senhor, viu? Poxa, eu passou no caminho. O senhor não vai não. Vou chamar a Dona Maria ali pra resolver também esse negócio aí que não tem Vai não. lá pra Dona chamar a Dona Maria, Maria. vem cá, Dona Maria. Vai lá pra chamar a Dona Maria. Vai, Dona Maria, chega aqui. Dona Maria! Vem aqui pra gente resolver um problema! que foi? Vai, Ah, favor. menino, que foi, menino? Chegou Que foi? o entrou aqui, né? Nossa fogueira aqui. Eu não convidei ele pra vir tocar bomba aqui. Nessa Mas, Dona fogueira, por que veio? Mas Dona Maria tava passando no caminho ali. Eu vi de longe, avistei essa fogueira aqui. Bonita, Dona Maria.
Mas é época de São João, dona Maria. Eu não avisei ninguém pra vir. Não pode vir mudar a coluna do negócio pra não pegar na gente. Ô, dona Maria! Ô, dona Maria! Ô, dona Ô, dona Maria, manda essa forrozinha, dona Maria. Como é que é, dona Maria? Que é isso, dona Maria? Tá vendo? Aí, ó. Que é isso, Até dona dona Maria? Maria não gostou do senhor. Tá Então vendo? tá bom, então já vou. Maria, como ele pega a coroa da frente, como ele tá com Eu já fui, então já fui. Tchau. Já fui, tchau. Feliz São João pra vocês aí, viu? Ah, também! Eu nunca vi pra figura dos outros intrusos, licença. Ai, meio educado, velho. Vem pra figura dos outros. Tá vendo? Falou que não podia aglomeração. Oxi, medo de me ajudar. Oi, não, minha filha, pode vir. Olha, mas eu preciso pedir desculpa do filho da senhora. Tá, minha Eu não filha. convidou ninguém, desculpa. Não convidei ninguém pra vir, não. O rapaz vem de intruso. É teimoso. É muito teimoso mesmo. Não convidei ninguém. Aí falou, não pode vir ninguém. Não pode vir ninguém. Não pode. Aí o Não rapaz pode. vem de intruso. É o teimoso. Nunca vi um teimoso como ele. Já vi Aí não. falou, eu vi a fogueira, É, foi bonito. Ele falou, vem pra Não, certo. E ninguém convidou. Não mandei ele vir, não. Ninguém convidou e não ia Não, convidar. ninguém convidou ele, não, pra vir, Porque não. não pode. Não ninguém. Só pode você. Ah, é verdade, é. Sua família. Ah, é a família mesmo. Sua é. família grande não pode nem É, direito. não pode não, pode não. Oxe, Pode arrumar uma outra questão. beleza. É, Cadê o paninho? minha, pano aqui, ó. Ó, vamos passar aqui, limpar todinho, bater, paninho da mesa, caçarinha. Vai deixar tudo limpo. É tudo limpinho. Não mandei ele vir, não chamei ele nem nada, não convidei de jeito nenhum. É teimoso mesmo, nunca me mostrei mais como ele. Oxe, ninguém convidou. Tocou bomba, tocou tudo, não sei pra quê, que chamou Aí, ele. bomba é batom ainda. Aquela... Mas aquele esposo me expulsou da casa de Dona Maria. Conheço Dona Maria há muitos tempos, rapaz. Me expulsou dizendo que não podia ficar na festa. Cheguei, me vim embora, rapaz. Mas, rapaz, eu quero dançar, fazer a festinha, mas não pode, disse que não pode ter aglomeração, mas não pode mesmo não. É mais assim mesmo, eu pego o caminho e vou me embora. Já fui. Oxe, outro dia eu converso com Dona Maria.